igual maneira você lançar, está aqui está um evento organizado para Stellaris Casino, exclusivamente para os tier players. Está aqui está a forma como nós está lança cada quarter e new tier players não para o período aí. A período passado, nós lança o second quarter, caminho que nós organizar um evento similar a Sina, com Curaçao Legends, é tempo aí. E o público a pedir para nós repetir isso aqui. E como Stellaris Casino está complacendo o cliente, não, nós decidimos para o third quarter, nós 13 não atrove, e assim celebrar o third quarter para o tier event, para assim atrove nós celebrar com Curaçao Legends, caminho que algo que o cliente não mesa pedir. Isso aqui é um benefício. Como um tier player que pode receber na Stellaris Casino. Não está um casino que não somente bota junga na machine of mesa, para assim na boa que bota na machine of mesa para bo gamble, mas também nós está dando uma experiência única para assim não somente para assim também bo desfrutar conosco de uma noite de celebração. A maneira que a gente está, Stellaris está em casa de Bacardi, momento que bota junga bingo, bota receber bo free Bacardi e a noite um dia a mais, essa aqui está a signature drink. Para nós pessoas, para nós guests que chegam à festa, caminho que não somente não pode escolher entre mojito, mas também um rum coke e tua bebida preferida que não quer desfrutar de Bacardi. Pues quero agradecer aos tier players para estar um cliente loyal cerca de nós na Stellaris Casino. De maneira que você sabe que o benefício que você recebe simplesmente por ser uma família de Stellaris Casino. E um dia a mais, Stellaris Casino está agradecido para escolher nós como uma casa de gambling. E nós estamos seguindo oferecer e por dar-nos o melhor para assim nós seguir celebrar e também festejar o momento que nós temos ganhador na Arriba Flor.